e diz que ama. Olha lá, duas piscinas, né? Aí já é alguma coisa, mas ficar naquele pátio ali que ele mostrou pra nós ali, nesse calor que não rola não, né? Mas tipo assim, você bate um rangão agora, dá um pulo na cachoeira. Como que você dá uma descansada na barraca? Eu falo, não tem como. Isso é um problema, né? Isto é um problema. Não, mas tem um ventilador, senão o senhor tá muito quente, né? Muito Nossa, quente. a barraca é black, eu acho que ela não aquece tanto. Ah, não, vai nessa. Não aquece não. Forno, só isso. Casa de camp. Andar um pouquinho pra lá, né? Sai no boteco da Bartonella. É, nós almoçamos lá, né? É pesada. Respeita ela, minha namorada reserva. Respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Minha namorada reserva. Mas tem outro canto aqui, Eric? Tem mesmo? Tem, Chineusa. Olha. Aí, a galera tá na beira aqui também, ó. Não viu? Não, Link, é o camping aqui. Não, aqui é o Amaro. É outro. É verdade. Até aqui, ó. Aí, o caminho. É verdade. Procuro e achou, me flagrou, fazendo errado que pra mim tá certo. Vai ficar tomadinho também, né? Aí, Campos é Rock aqui, ó. Ah, esses campos são fraquinhos de sombra, né? Aí, ó, ele falou aí, ó. É, tem sol aqui em cima. Vamos montar aqui, né? É gostosinho, né? Sabe que esse rio tem peixe? É o rio da Cachoeira, ele. Pra como é o pé mesmo. Respeita a cadela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Ai de mim se não fosse ela. Respeita Tá ela. gravando? É, mostrado? Tá completa? Eu tô com dordinha de barriga. Ai, ai, ai. Galera, paga aqui uns 20 conto pra subir aqui de elevadorzinho, acho que é, né? Tem a mínima Bom, noção. a gente não vem pela hora, você vem pegar um bocado lá em cima. O pessoal desceu pra almoçar agora. Somente 4x4. É bonito, não é brincadeira não. Olha. Chover então pior. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de bebê. Essa força que eu tô não dá, olha certinho aqui. Bebê, bebê.
cachoeira no fundão. Estabilizar um pouco essas pedras. É. Se fosse barro liso mesmo, tava perdido. Parecendo a cachoeira do fundão aqui, ó. Aí. Rapaz. Fui o Ronaldo. Pobre coitado. Fala-me pra não beber. Tô nem acelerando. Ele sozinho. As pedras aqui é danado pra furar o pneu, rasgar o pneu. Já tá murcho. Então, é aí que pior. Não é fácil de cortar. Quanto mais duro o pneu, pior. Melhor. Eu morro de beber. Bom, o canto ali não tem sinal de cara falando, viu? Só se eles fornecerem internet, né? Senão você fica ali desligado. Não, mas você fornece Wi-Fi? Pra gente, o camper fornece Wi-Fi. Achei pior, né? Aqui? Uma cerca, tia? Eu acho que desce ali, ó. Não tem mais nada não. Aí, ó, acabou. Passamos nas casas já? Tá passando tudo já. Tem nem marca de trator aqui, ó. Oi, nego. Não é não. Certeza. Eu acho que é aqui, ó. Ah, não é aqui não. Ah, não é. Passou ali no buraco. Que buraco? Ah, ruim de subir aqui, depois fica ruim de manobrar, mas acho que não é aqui não. A cachoeira tá ali, ó. Tá bom, né? Depois lá em cima não tem como manobrar, uma bosta. Ó, um pedacinho do certo. Tá bem. Não tem nem marca de trator aqui? Ali tem uma passagem ali na cerca ali. Se não for lá, é aqui. Pode ir lá, vou parar o carro aqui. O caçadorzinho faz a volta aí. É, pode ser. Vou colocar só minha parte de cima aqui. Mas não dá pedar não. É só pra ver só. Você só vai ver? Só pra ver. Não, ia tirar foto, né? Aí.